amores, o bolo já tá aqui, ó, já pegou sabor. Releva a minha mão, gente, assim, que eu fiz minha unha e ainda não tirei os borrados. Mas, ó, o bolo já tá aqui no saco, né? Eu tive que botar nessa sacola porque eu não tinha outra coisa pra pôr, outro saco. Aí agora, gente, ó, já tá recheado, agora eu só vou enfeitar ele. Eu comprei essas duas caixas desse negócio aqui, hein? É uns tubinhos recheados com morango. Comprei duas, que é pra botar em volta do bolo. E essa fita. Esse aqui é creme de leite que eu vou colocar ali no chocolate pra render mais. E o granulado de morango, gente, pera aí. Esse aqui foi da irmã da minha cunhada. Ó, não é pra rasgar. Ó, é um porta-frio. Tá precisando mesmo. Esse daqui foi da Vanessa. E foi também a caixa de sabonete. Então eu tenho duas caixas de sabonete. Eu vou dar um tiro. Esse daqui foi da mãe. É o mesmo cheiro, não? É não. É um
body brush. Aí eu também ganhei esse body brush aqui. Dá uma dessas caixas pra ele. É, continuando, esse daqui eu ganhei da minha sogra já faz dias. Que eu ganhei, faz quantos dias? Uma semana? Uma semana. E eu guardei, que é pra abrir só hoje no aniversário. Não, mentira, eu já abri, já vi, mas guardei de volta. E é uma coisa que eu tava precisando muito e ela sabia, que são pratos. Tem gente que não gosta de ganhar presente assim, né? Eu amo ganhar presente de coisa de casa. Eu sou dessa. Do mesmo e do meu. Então eu ganhei isso aqui de casa, né? Bastante coisinha. Esse daqui foi da minha amiga Vaninha. Olha, da Mary Kay. Rapaz, eu tô chique. Olha que coisa linda. Perfumezinho da Mary Kay. Deixa eu abrir aqui. Dá até dó de abrir, né? Calda, calda. Ó. Nossa, tem cara de gostoso, né? Eu ia botar pra cheirar. É, aí é mais difícil. Cheiroso, um cheiro gostoso, cheiro. Cadê? É cheiro bom? Não é daquele cheiro que impregna, uhum. Sabe? Por isso que ele é assim, ele é pequenininho, mas ele é forte. Muito bonitinho, né? E por último, mas não menos importante, esse aqui foi do meu marido. É uma coisa que eu tava precisando muito, que eu comprei um já faz 2 meses e estragou. Engraçado. Que é um tênis. Essa da academia. Nova Vida Fitness e a da Coca-Cola. Vai cortar pelos pés. Vai criar celulite pelos pés. Quero ver se eu tô nela no engrosso. Olha que lindo. Eu escolhi preto. Porque combina com tudo, né? Uhum. Por isso que eu peguei preto. E é isso. Meus amores, pós-aniversário por aqui. Olha a minha cara de acabada. Meu olho todo manchado de maquiagem. Minha mãe tá lavando a louça aqui, ó. A mãe tá aqui lavando a louça. Vamos lá. Mas só tem um pouco de louça. A primeira Arthur, o pai dele tá ensinando animal, a tarefa. E olha a bagunça. Quadrinho ao lado. Mas não tem tanta bagunça não, sabe? Aí só tem um pouquinho de louça. Sim. Fazendo miojo ali. Né? E meus presentes aqui vocês já viram, né, gente? Eu mostrei pra vocês. Vou já guardar, tá tudo aqui, ó. Mas eu vou tomar um remédio agora que eu tô com uma dor nas minhas pernas por causa da academia. E porque eu vou menstruar, né? Então tô naquele jeito. Bom dia, meus amores. Olha onde eu estou. Em frente à igreja aqui da minha cidade. Olha que lindo, gente. Releva essa minha voz que tô doendo a garganta. Estou indo caminhar, gente. Agora são 6h53, estou indo para a academia, estou indo a pé hoje, porque minha mãe dormiu lá em casa, e meu marido vai levar ela, então não tem como eu ir. Aí eu estou indo para a academia, esse lugar aqui é o mesmo lugar que eu fiz a minha caminhada, sabe? É um calçadão bem grande, aqui é a entrada dele. E aí a academia é no final desse calçadão, o bom é que já faz uma cardio, né? E aí, quando eu sair de lá, gente, da academia, eu vou pra minha mãe. Aí eu vou comprar um remédio pra mim, que eu tô precisando, pra garganta. Amores, acabei de sair da academia. São 8h02. Hoje eu não tô muito animada, eu tô cansada de ontem ainda e minha garganta tá ardendo. Agora eu vou lá pra casa da minha mãe, eu não vou pra casa, porque meu marido hoje vai passar o dia inteiro trabalhando em outra cidade. Aí eu tenho que ir lá pra mãe pra poder buscar o Arthur na escola. Porque é longe, entendeu? Então eu vou pra pegar ele. Porque a casa da minha mãe é mais perto da creche, né? Da escola do que a minha casa. É bem longe. E aí meu irmão traz a gente, entendeu? Eu vou ficar lá na casa da minha mãe até dar o horário. E é isso. Esse aqui é o calçadão, gente, ó. Esse aqui, a ponta tá pra lá. Tá vendo a academia ali? E
E é isso, aí dá uma volta bem grande, dá 2 quilômetros, dá 1 quilômetro pra ir e 1 pra voltar nesse calçadão. Uma volta, né? E é isso, vou passar agora na farmácia. Eu vou daqui desse calçadão, vou lá pro centro.